como que você faz para solicitar a prorrogação da dívida, né? Essa, é isso que os bancos deram. Primeira coisa, você entra em contato com o seu gerente. Só que é o seguinte, entre em contato. Você deve expor por que você quer prorrogar. Então, tem uma lá no Dívida Zero, a gente ensina, lá no treinamento, a gente ensina algumas persuasões, algumas negociações. Então, eu vou dar uma dica aqui. Não vá de coitado, não vá pobre coitadinho. Fala assim, cara, ó, eu tô numa situação hoje, eu tô sem renda, tô com pouco emprego, papapá, eu preciso dessa prorrogação. Ponto. Tá? Beleza? Né? Você não precisa ir na agência, não é para ir para agência. Entrar em contato com o seu gerente, você pode usar o telefone, pode usar o internet bank. No próprio aplicativo da internet, você consegue entrar em contato pelo site, por tudo, tem várias vias, pelo fone fácil, pelo... Você não vá para a agência. Lembra que eu falei? Você deve cuidar de você. Você não pode ir para a agência agora. Não vá para a agência, pelo amor de Deus. Tá? Usa os meios de internet. Tem que falar com o gerente, com alguém responsável. E assim, tem muita gente reclamando que não está conseguindo. Mas é aqui que eu falo. É questão de ter o jeito de falar e ter o jeito de abordar. E isso ser uma prioridade na sua vida. Ligue 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes o gerente do seu banco até ele convencer. Tá? E essa não é uma prorrogação automática. Lembra bem, esse é um ponto importante. Não é uma prorrogação automática, tá bom? Outra coisa, alguns bancos estão aproveitando e botando juros na conversa. Botando juros. Então é o seguinte, cuidado nessa hora. Cuidado. Cuidado para você não entrar numa fria. Quem é DZ aqui? Quem é DZ? O que é o DZ? DZ são os meus alunos de Dívida Zero. Lá no Dívida Zero a gente ensina as pessoas a negociar, a fazer o rapport, a fazer a negociação. Então, nessa hora, o que eu peço, eu faço o seguinte, faça a prorrogação, mas retire as multas, faça, né? Tem banco querendo cobrar multa, então você pode retirar a multa, você pode retirar algum seguro, alguma coisa, entendeu? E você pode negociar os juros. A taxa de juros baixou, o banco teve um waiver de 56 bits, você fala, cara, se tivesse 56 bits de waiver e tal, estou sabendo de tudo, então joga e usa as técnicas do Dívida Zero. Aquelas técnicas ninjas que eu ensino lá no Dívida Zero, tá bom? Você não é Dívida Zero? Cara, me procura, entra no curso e você vai aprender a negociar sua dívida, tá? Se você tem outras dívidas. Outra coisa, o prazo. Eu falei aqui até 60 dias, mas a verdade é assim, tem alguns bancos, por exemplo, o Banco do Brasil, algumas modalidades de empréstimo, financiamento de casa, alguma coisa, né? Mas aí você tem que ver, cada banco tem a sua política, né? Isso... na verdade, cada banco decide o que vai fazer. Tem alguns bancos que estão prorrogando até 180 dias. Então, o Banco do Brasil, por exemplo, ele tá fazendo por... tem alguns tipos de financiamento que ele está fazendo lá, né? Financiamento, então, por 180 dias. Pessoal, essa informação eu não peguei de nenhum aluno meu. Se você está passando por essa, você conseguiu negociar, comenta aqui, agrega aqui. Que tem gente que vem às vezes no meu vídeo e fala, ah, falou besteira. Não é falou besteira, eu peguei uma informação, né, exposta aí na internet. Hoje eu fiquei o dia inteiro estudando isso, abri, entrei no site do Banco Central, da Febravan, liguei para alguns gerentes de banco amigo meu, liguei para alguns superintendentes de bancos que eu conheço, liguei para algum pessoal e coletei as informações e estou trazendo para vocês. Mas se você tiver informação adicional, faça os comentários, por favor, vamos fazer isso e compartilhe esse vídeo, por favor. Compartilha essa informação que precisa chegar, tá bom? Precisa chegar isso, é muito importante. Outra coisa, dá o like aí pra gente chegar na meta de likes aí.